Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Começou no dia 30 de setembro de 2024, a Kawasaki do Brasil informou aí a toda a imprensa que a partir do dia 1 de outubro de 2024 iria paralisar suas operações até o dia 18 de outubro. 18 dias de paralisação das operações diante da falta de insumos decorrente da seca no canal do Panamá. Na dificuldade aí de recebimento desses insumos, que são peças para poder montar as motos, né? E eles alegam que devido a essa seca lá no canal do Panamá. E esse é o argumento da Kawasaki. Mas não é só isso, gente. Eu já venho falando para vocês há meses. Há meses que eu venho falando para você, para vocês e para você que está me assistindo, sobre as dificuldades logísticas globais. Não somente de montadoras que importam motos com mais constância. Na realidade, todas, em sua maioria, importam motos. A maioria importa, né? Inclusive Honda e Yamaha também importam motos. Só que as motos mais vendidas da Honda e da Yamaha são fabricadas no Brasil. Partes fabricadas, a maior parte fabricada no Brasil, mas muitos insumos, componentes, são importados. E isso acaba atrapalhando toda a cadeia de produção dessas montadoras. E eu venho falando isso há meses. E agora está aí Kawasaki do Brasil anunciando paralisação aí das operações por 18 dias, do dia 1 de outubro de 2024 a 18 de outubro de 2024. Eu sinceramente espero que não se estenda mais do que isso. Eu espero de verdade que a situação não seja lastrada para outras montadoras. Isso é péssimo para o mercado. Péssimo mesmo. Mas sabe quem é que tá sorrindo de um lado pro outro? Quem é que tá aí com um sorriso de um canto a outro da boca? É o senhor Patini da Royal Enfield. Os meus queridos dirigentes da Royal Enfield Brasil estão sorrindo, um sorriso rasgado de tanta alegria. Por que, tio Chico? Por quê? Por quê? Ué, galera. Ué, amiguinho. A Royal está com esse problema desde o início do ano. Não de paralisar, mas problema de insumos, né? Componentes. Problema de moto. Não tem moto para entregar, né? Principalmente seu lançamento aí, que é a Super Meteor 650. A Royal anunciou, mas não entregou a maioria das motos. Tem muita fila, muita demanda. A demanda altíssima, por sinal. E eles não estão conseguindo entregar. E aí a Kawasaki, de forma sagaz, lançou a Eliminator. Já estava previsto o lançamento, tá, gente? Não foi porque a Royal lançou a Super Meteor e não a entregou. Não foi isso. Já estava previsto esse lançamento. Mas com essa bobeada da Royal, que foi um erro estratégico da antiga gestão, que já foi embora, né? Que não soube tomar as decisões devidas em 2023, na escolha aí na aquisição dessas motos com a fábrica lá na Royal da Índia, isso acabou atrapalhando a entrega dessas motos, a fabricação dessas motos para o Brasil em 2024. E a Kawasaki aproveitou esse gap, esse vacilo da Royal para vender muita Eliminator. E vendeu. Muitas pessoas que estavam na fila da Super Meteor se chatearam, se sentiram enganadas, se sentiram
pouco prestigiadas. E não compraram essas motos da Royal, compraram a Eliminator. E eis o ponto. Agora, com a Kawasaki paralisada, a Royal vai tentar de alguma forma repor essas motos, que eu duvido que consiga até o final do ano, mas vai tentar pelo menos compensar isso vendendo algumas Super Meteor que eles têm ainda, né? Alguns gato pingado de Super Meteor. Eles vão tentar vender essas motos para pelo menos contrapor essa balança aí. E é por isso que o pessoal da Royal Enfield, o senhor Patini, está sorrindo. Agora, uma pena para você aí que estava aguardando as motos da Royal. Aguardando as motos da Kawasaki, na realidade. Você que estava esperando aí comprar um Eliminator. Ou você que está aguardando aí alguma moto mais para dezembro, provavelmente você vai ter algum tipo de atraso na entrega dessas motos. E tio Chico, qual é o impacto disso? Como eu falei, o impacto dessa paralisação, galera, vai afetar toda a cadeia produtiva da Kawasaki para o final do ano. E aí todo aquela perspectiva que eu tinha de promoções e vocês aproveitarem algumas promoções que a Kawasaki faz no final do ano, talvez isso não ocorra do jeito que a gente imaginava, aquela farra toda. Vai ocorrer a promoção? Eu acho que já está rolando, inclusive. Mas a Kawasaki, ela só deve fazer promoção nos itens, nas motos que já estão prontas, né? No estoque. E muito provavelmente também é estratégico. A Kawasaki não é boba. Não acredito que eles não tenham, que eles tenham feito essa paralisação de forma atabalhoada. Eu acho que eles estrategicamente pausaram para tentar exatamente acabar com o estoque da linha 400, que provavelmente a partir do ano que vem deve ser descontinuada para eles focarem na linha 500. Então, de certa forma, acaba sendo estratégico, mas também acaba atrapalhando aí quem quer comprar um Eliminator. E essa produção do Eliminator acaba sendo ruim. Eu tenho que rodar mansinho, ó. Se passar de 80, ela começa a o shift light começa a piscar, porque ela tá no modo de amaciamento, galera. E aí eu tenho que rodar aqui a oitentinha. Não dá pra passar não, que ela fica reclamando. E pra quem não sabe, essa aqui é a minha Tritona Triumph Trident 660. E por favor, deixa o joinha aí, você que gostou desse conteúdo. Deixa o joinha, deixa seu comentário, por favor, quero saber o que é que você pensa. E aí, você estava buscando uma Kawasaki, uma Eliminator? Você estava querendo comprar uma? E aí, o que que você acha? Você acha que isso vai atrapalhar as promoções? Vai atrapalhar todo o esquema de promoção da Kawasaki no final do ano? Deixa aí nos comentários. Beijo pra você. Se você puder, torne-se membro aqui do canal. Deixa o joinha, deixa aí o like. E se você puder, me segue lá no Instagram. Um beijo pra vocês todos, muito obrigado. Tomara que nenhuma outra pare, tá? Beijão, pessoal, valeu. Lógica, acorda.
mudou sua forma de pensar. Vai ter grupos e jaquetas com CG. Já que você pode, então entrocha como eu. O gatilho pegou, calma, vai piorar. O estrateiro vai mudar. Rantadinha é uma realidade. Vai tomar. Tirar a sua jaqueta do preconceito de vez. Você pode ou não pode, não olha pra trás. Minha CG vai estalar, o destino é incerto.